Cara, e hoje eu não desmaiei, legal. Batalha de episódio. Bora, Goku. Eu nem lembro onde que eu parei, mano. Alguém sabe, velho?俺もお前と一緒に戦うぞ。サンキュー、天津飯。孫悟空、お前を殺すのは後回しだ。17号を吸収させるわけにはいかない。戦うつもりか？16号。 計算では私とセルは五分五分と五分の力。何？オラをなめん。オラをなめんな。 Nossa, agora eu esmaguei ele. Ajeita a can... Ajeita. Eu... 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 Já era, GG. Próximo... Mudou porra nenhuma. Eu não sei o que vocês querem que eu faça. Sono karada. Nanda to? Watashi na. Oi. Dareka-san bakkari tatakatte. Watashi. Che. Anta mo so. Ah. Sou iu wake da. Tenshinhan. Wakatta. Mano, mas eu já pulei tudo isso aqui, velho. いいのかい？格好つけずに二人がかりでかかってきてもいいんだよ。せっかく強いやつと戦うのに、もったいねえじゃねえか。今のオラ一人でどれだけ叩けるか試してんだ。意気がってんじゃないよ。はっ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 。は
muito mais do que Fábio. Primeiras duas semanas. Rápido, hein? Legal. Rapaz, eu tô esbagaçando, hein? Chegar no online hoje já tá ligado o que, que vai acontecer. Dum, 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 dum. Por que eu não pulei essa parte? Yameda. Tentando umas combinação diferente aqui pra ver o que que dá. Caraca, mano! Tô forte, viu? Yudan shita tsumori wa nakatta nda ga na.
Não adianta nada no online, você é louco, já tô aquecido aqui com os botões aqui daqui a pouco. Bum, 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 bum. Oi, doista? Sassato. Deixa o Taikin do céu. Vou acertar. Quem que é esse? É esse aqui? Pause. Esse aqui agora, eu tenho que deixar ele me acertar? Muda sua cam para o canto inferior direito. É o primeiro. Não, tem que deixar ele me acertar com o Kaioken. Caralho, que merda, hein? Mas que missão de louco, mano. Oi, doista? Mano, não era você, né? Mas eu tô achando que de qualquer jeito, se eu voltar pra essa história aqui, vai botar eu pra lutar contra esse cara de novo. Eu acho que é essa luta aqui, né? Essa aqui eu vou pra lá. Deixar o Kaioken do céu me acertar, beleza. Jamão suruna, Son Goku! Coitou a orega shima suruna! Mas eu tenho que lutar sério com ele ou não? Eu posso começar a macetar ele no Kamehameha. Sankyu, Ishihan. Son Goku, o mai o korosu no atomashi da. 17 go o kyushu saseru wake ni wa ikanai. Tatakau tsumari. Bora, meu amigo, manda esse Kaioken seu aí, velho. Son de wa watashi saseru wa hobo gobu to gobu no chikara. Nani? どこ行った?出てきやがれ!17号、後ろだ!セルが!そろそろ吸収させてもらおうか。へへへ、やるか! Pouco depois, Cell absorve Android 17, aproximando-se um pouco mais de sua forma perfeita. Tá, porra. Essa é a minha forma perfeita. Olha que perfeição. Nossa, lindo. Depois disso, Cell declara que seu torneio será realizado após 10 dias de preparação. Ele afirma que quer provar a força de sua forma final, curtir um pouco o entretenimento e, claro, aterrorizar o mundo. Goku completa seu treinamento na sala de... do tempo. Embora diga que Cell é mais forte que ele, Goku não desanimou. 10 dias se passam e o torneio de Cell começa. So, o torneio de Cell está aberto oficialmente. Se qualquer um de vocês ousar dar um passo à frente, resolverei isso rapidinho. Vou primeiro. Tá, porra, que isso, Goku? Ora, ora, eu queria deixar o melhor pro final, Goku, mas que seja. Vamos ver se você tá bom mesmo ou nem.
se você for fraco isso aí tudo, eu não prefiro nem lutar com você, velho. Não, sai mais forte que isso, fala a verdade. Agora eu vou até pra luta um pouco, pô. Agora vai ficar divertido, um mano a mano. Mano, muito fácil, velho. Tu tá spamando o Kamehameha? Ué, meu amigo, se tá no jogo é pra usar, eu vou sapecar esse céu. O cara sugou um Android e ninguém falou nada. Torneio sem graça, hein? Só o Goku chegou e ganhou do cara. Já me estresso, mano. Já me estresso. De volta pra casa. Mano, quer ver que tem algum objetivo aqui? Detalhes. Sobreviva a batalha contra Cell. Sobrevivi. Derrote Cell. Mas por que que eu vim pra esquerda em vez de ir pra direita? Você não pode ganhar? Agora pronto. Eu já não sou bom e quando eu consigo ganhar, eu não posso ganhar, é mole? Ô céu, vou deixar só pelo roteiro, viu, meu camarada? Baratão gigante, pode vir. O que você vai fazer? Rapaz, essa barata aqui vai ganhar de que torneio? Carai, com bem forte, hein, mano.
メタ、降参だ。おめえの強さはよくわかった。オラはもうやめとく。Tá no fácil, meu irmão. Vou mudar isso aqui pro difícil agora. Vou mudar pro difícil. E aí, Gohan? Pode falar, papai. Papai não vai enfrentar isso, não. Quem vai enfrentar é você. Papai, mas você... Você que vai. Papai, mas e se eu morrer antes você do que eu? Papai, mas é... Vai. Ah, tá bom. Mas que porra é essa, Goku? Por que você vai mandar seu... Cala a boca. Você não é meu filho. Puka. A verdade é que eu te odeio. Eu odeio matar. Acredite ou não, eu não gostaria de matar ninguém. Vai, para de ser mole. Não é assim que papai te ensinou? Quebra ele. Assume B.O., papai. Soiki! Meu... Osoroshiku tsuyoi zo, kusatai! Droga! Minna! Ah, beleza, gente. Isso aqui eu tenho que deixar você ganhar ou não, meu camarada? Porque senão, velho, já me fala que eu vou começar a quebrar você na porrada pra descontar a raiva que eu tô. セルジュニアたち、お遊びはそこまでだ。殺したければ好きに殺していいぞ。うわっ！Que isso, cara? Que criança é essa, mano?Foi você quem causou isso, seu! Agora finalmente vai pagar com todo o sofrimento que causou. Menos uma criança, agora só falta 139. Ok. Gohan, o que você tá fazendo? Acaba com ele! Só depende de você! O que foi? Quer que eu acabe logo com isso? Não vou acabar com ele, não. Eu tô brincando, filhão. É você mesmo que vai pra papai. Ih, já cuspiu uma? Eu tô vendo coisas ou ela vomitou a 18? Seu filho da puta! Que isso? Tá falando pra lá... Rapaz... Engoliu o número 18 e a 75, né, meu camarada? Nossa senhora! Que isso, Gohan? Para de fazer pirraça, cara.
僕のせいだ。早くとどめを刺しておけば。 やっぱどう考えてもこれしか地球が助かる道は思い浮かばなかった。 Eu gosto do Dragon Ball porque os inimigos ficam esperando ele dar o texto. Bye bye, Mina. Goku, ome, masaka. Goku! ここまでよくやったな、ごはん。すごかったぞ。Ele não vai se mexer. Kasani, sumane te itoite. Caralho, bichão já tá igual um bagre. Já tá igual um peixe boi. Ele já não tá conseguindo nem se mexer mais, bicho. Não, o senhor caiu, mamou. Goku usa seu teletransporte para ir pro planeta do Senhor Kaiô com o céu e salvar a Terra da autodestruição. Céu consegue regenerar seu corpo e volta à Terra, mas Gohan, inspirado pelas palavras de Goku, o espera pronto para acabar com ele de uma vez por todas. Ué, mas nós não vamos jogar essa parte? Essa parte é legal, mano. Todos querem reviver Goku, mas ele pede que parem. Cuidem-se, beleza? Vivam suas vidas plenamente e a gente se vê quando precisar. Até mais. Que isso, mano? É da história do Gohan? Ah, porque eu tô jogando a parte do Goku. Alterar a dificuldade. Dificuldade de batalha reduzida. As condições... Não, mano. Voltou ao padrão. Reduzida. Não, padrão então. Então dá pra, tipo, jogar só a história do Trunks? Dá, mano. Ó. Goku, Vegeta, Gohan, Piccolo, Freeza, Goku Black e Goku. Só que do Goku Black eu acho que acabou muito rápido, mano. Parou. Aqui a parada já é sinistra, tá? Aqui já é mais tenebroso. お前の体にはどうしても残っちまうんだよ。孫悟空という人間がな。そうだ。それが我が望みだ。サイヤ人よ。孫悟空よ。お前は。 Vai online, vamos online.
お前はこの宇宙を築いた神々の失敗の象徴なのだ。さればこそ我は孫悟空と一つになることで人間の罪と神々の失敗をこの身に引き受けたのだ。ああ言えばこういうんだな。ああこれも全て宇宙のため世界のため。泣いてんのかよ。そうだ、我が涙で世界は浄化されるのだ。人間よ滅ぶべし、全てはザマスのもとに。ザマス、貴様の時が、この我神全員にあだなすのか。いいのほど知らずれ、決しとれ。Tá porra, mano, muito forte, velho. Cai no jogar. Mata que se amaga! Trunks! Minha no chikara o kashite kure! Yama na sonzai wa kaijo suru no mi. Vai, vai.不死身だ。さあ、次は誰に助けを求める？過去か未来か。そうやって神の正義に背き続けるのか。貴様ら人間はその弱さゆえに。ついてこれるか。俺は自分の弱さを恥も悔いもしない。俺はみんなを助けるために戦い、みんなに助けられて生き延びてきた。それが俺だ。助け合って生きる、それが俺たち人間だ。思い上がるな。後ろだ。俺の力よ、この世界の盾になれ。É, que eu, é porque eu lembrei já, galera, que eu já ganhei dele. Só que essa parte aqui acaba, tá ligado? Não tem muito mais não. Acabou já. Dali acabou. Ah, na verdade eu acho que é aqui, ó. Eu tinha que ter deixado acontecer alguma coisa. Ou aqui, ó. Detalhes. Sobreviva a batalha contra Vegeta e Goku. Sobreviva a batalha contra Vegeta e Goku. É, então, aconteceu alguma coisa. Vai online, eu tá com medo. Ai, mano, esses caras me falam que eu tô com medo e que eu já tô me estressando, pessoal. Tô achando que eu tô com medo de bater em gente no online? Beleza. Tchau, matará! Batalha online, partida por ranking. É, batalha de PD, batalha individual, batalha de PD. Mesmo ranking, qualidade de conexão 4 maior, idioma mesmo que o meu. Ok, só falta uma paradinha. Só pra eu testar uma parada. Opções, idioma português Brasil, idioma da voz inglês. Só pra eu testar.
Calma, deixa eu escolher meu boneco, mano. Deixa eu escolher meu boneco. Deixa eu só dar uma mijada. Mijada rápida. Ok, eu tenho 15 pontos. Eu vou escolher hoje com os 15 pontos. Mano, na boa, eu escolhi um muito roubado. E um bem fraco. Vou escolher então o Kid Buu. E vou escolher... Beleza, eu tenho 8 pontos pra gastar, né? Super Vegeto. Gogeta Super. Ah, o Impo Coringa perder? Aposto então. Aposto então que eu vou escolher algum aqui de maluco. 7 Broly. Tem como eu lutar com o Bills. Bills ou então Whis. Whis? Whis luta? Goku Black. Mano, então. Caralho, o Bills é muito roubado, mano. Tá, ó, seguinte. Sono, veredito. Whis. Barreira, hora do lanche, prelúdio. Puta que pariu. O cara gasta 10 pontos pra usar o Whis. Vou jogar com o Whis. Shall I step in then? Vou jogar com o Whis, que é 10 pontos. E vou jogar com o mais forte. 5 pontos que eu tenho. Com 5 pontos eu vou usar o... Goten. Ok, fight me! Só pra começar o aquecimento. Depois eu pego o Bills. Aí o bagulho fica sincero. Let's play. Goten base, mano. Qual que é o Goten base? Aqui acabou. Still... Que composição merda. Ah não, mano. Como assim, mano? Vai na loja e compra mais personagens, tem como? Kakarot! Bardock! Não, não é eu não, burro. É o céu, tá vendo não? What the heck is a Kakarot? Don't think I've ever eaten one of those before. Sounds yummy! Hey! Get lost! Yeah! Over here! That doesn't hurt. Here I go, moron. Yeah, I'm the best. What's she doing? Kami, meu Deus, meu... Oh, você tá tomando é a surra, meu camarada. Olha, perdi das. That doesn't hurt. Nossa!
over here! Allow me to lend you my aid. You moron! Over here! Moron! This will change everything!